Oi, meus amores do canal, um beijo no coração de todos. Eu vim mostrar para vocês que aqui no Rio, ó, como é que tá, gente? Mas ainda não caiu aquela água, sabe, que as nossas suculentas e plantas precisam, né? E como eu tenho aqui não tenho plantas raras. Mas as raras que eu tenho vieram do canal Cultivando Suculentas e Plantas. É, canal Cultivando Sonhos, da Luciene, maravilhosa. Beijo. E para quem chegou agora no canal, tá? Seja bem-vindo, muito bem-vindo. Nós temos um grupo do WhatsApp. Abençoado, gente. Esse grupo tem me feito muito bem. Muito bem, mesmo durante as lutas, né, as correrias da vida, que eu vendo plantas na rua. Mas a gente tem conseguido manter, né? Manter o grupo, manter os vídeos, e isso já é uma bênção, né? Então eu quero mostrar para vocês os filhotinhos que eu fiz, porque a minha vida é fazer muda, gente. Porque as suculentas, elas são lentas. Lentas de verdade. Suculentas. Então eu tenho sempre que estar com mudas. Tô à toa, tô fazendo muda. À toa não, né? Que a gente tem nossa rotina de casa, como toda dona de casa. E hoje, como o tempo tá assim, eu não fui vender plantas. Também tive alguns compromissos, né? E aí vai ter a live às 2 horas da tarde da nossa amiga hoje, da Variedades com Raquel. Gente, vai lá no canal dela, maravilhosa, entre outras. Vou deixar o link do zap, do grupo do nosso zap aqui na descrição, tá? São pessoas maravilhosas. Hoje teve uma live do pastor, foi muito agradável, tá? E vou estar mostrando para vocês os filhotinhos aqui. Fique até o final desse vídeo e desde já, gratidão. Vamos lá. Bom, pessoal, aqui é uma misturada do carambas. Aqui eu faço assim, a parte de cima, né? A parte de cima eu quer aparecer não, Bruno? Não, meu filho, não quer aparecer não. Aqui eu começo assim, gente. Começo tudo aqui. Daqui eu passo para essa cadeira, olha só. Aí, quer dizer, aqui nessa jardineira, gente, tem, né, suculentas que eu comprei, já decatei, né, para multiplicar. Isso é a Dark Gander. Tá vendo? Aí boto aqui na jardineira. E uma calanchoe muito interessante que parece a orelha de gato, mas não é. Eu tenho até que pesquisar qual o nome dessa calanchoe e conseguir fazer várias mudinhas dela. Aqui é uma reprodução, pessoal. Tem folhinhas, né? Essa daqui também é muito linda. Eu não tenho certeza se é a Portulacaria africa. Africana, África, né? Aqui eu já tenho também uma cuia de Captela, Capifari, né? E aqui, gente, vai pra cá, né? Aqui, gente, é 3 mudas de Euphorbia láctea. Tá muito durinha, consegui fazer. Da última vez eu fiz 10. Só consegui vingar uma que eu já até vendi pro meu cliente maravilhoso Márcio. E aqui já tem 3. Pegou, tá? É só questão de tempo. Ela é muito lenta por ela ser cristata, né? Essa aqui é uma Perle, também é minha ainda, né? Não consegui produzir, mas ela tá em crescimento. Essa maravilhosa aqui, eu esqueci o nome. Essa é a Pulvinata. Ela tá apodrecendo aqui um brotinho, mas tem uma aqui que pegou. Esse cedro maravilhoso, gente, tá com o filhotinho aqui. Então elas são bem lentas, né? É isso que eu falo pra vocês, né? Aqui eu tenho a Estapélia, essa daqui. Essas que estão, pessoal, com pedrinha branca, é a estapélia amarela, da estrela amarela, e essa é da roxa. Então, tudo começa aqui em cima, né? Ó, começa aqui em cima. Daqui de cima,
Aqui ainda é Matrizes, foi a minha última compra com o canal Cultivando Sonhos, né? E aqui eu já consegui filhotes, cabeças lá do pneu, que eu vou chegar até lá com vocês. Jardineiras, gente, essa jardineira aqui é tão velha que eu nem gosto de mexer nela, gente, porque ela é muito velhinha mesmo, olha isso. Mas tá me dando espaço, né? Porque eu não tenho, gente, terreno de terra. Terreno, né? Assim, quintal, né? Então eu enfio um monte de muda aqui para que multiplique. Daqui eu tiro mudas, tá? Aqui também é uma jardineira que um amigo meu fez para mim. Ficou muito interessante, né? De um toco de árvore. Também plantei aqui. Bom, aqui a cinésio verde ali tá meia. Vai que não vai, gente. É a segunda vez que eu compro com a Lu, mas não. Mas tá indo, vamos ver, né? As letizas lá no canto, mamocas. É, eu comprei plantas básicas, né? Em quantidades de lote para vendas, né? A Angel, Super Boom, outra Dark Thunder aqui. Gente, tem algumas que eu não lembro o ID. Essa aqui eu sempre fui apaixonada por ela. Ela é a aurícola, muito fofa. Esqueci. Ai, meu Deus, Glória. Cheveria Glória. Essa aqui, gente, Olivia. Não, acho que essa aqui é Olivia. Essa é Glória. É alguma coisa assim. Aqui tem um filhote, tá vendo aí, ó? Filhote lá do pneu de uma gibiflora, né? É uma chantilly. O caule, pessoal, dela apodreceu. E eu enfiei aqui o filhote para não perder. Topstove. Melacos. Melaco não tava com essa hastezinha, já tá dando. Né? Aqui tem essas gracinhas aqui. É, Francisco Baldi. Essas maravilhosas aqui. Eu sou apaixonada pela rosa de pedra, né? Que é a Fantôme. Aqui. Aqui tem algum. Essa aqui é Incrible. Incrible com carâncolas. Tudo do canal Cultivando Sonhos, tá, pessoal? Plantas maravilhosas, tá? Chegam super estressadas, mas aqui cada estado, gente, é uma temperatura, né? E aqui, ó, eu cultivo embaixo desse sombrite vermelho. Então aqui eu tenho várias, ó, cacto. Tenho várias novidades aqui, que eu tô esperando a língua, gente, que eu achei que eu nunca ia ter a língua, gente. Cuidado, gente, com elas, sabe? Tô doida que chova bastante, porque elas estão muito tempo. Olha aí dando filhote já. Muito tempo sem chover. Adria Babalu, olha só. Essas daqui já estão se dando muito bem, ok, ó, pra venda. Pálidas, essa fileira. Ali a Peach Pride, né, da capa do canal. Eu sou apaixonada. É, Mauna é espanhola. Essa aqui é uma, no centro aqui é uma metálica. Chantilly, chantilly. Né? Essa aqui é uma híbrida. Né? Não sei se é a de pálida também. Então, aqui também tem produção. Produção de humilis, calanchoe humilis. Né? Aqui eu tenho a minha glauca, cheia de filhotinhos. Tem algumas aqui em cima que também são produção. Essa maravilhosa aqui, gente. Medonsai. Muito fofa. Essa aqui eu não lembro o ID dela. É bem diferente. Não é a mesma, tá? E tem a Mirinai lá embaixo. Aqui, gente, é uma cuia que eu trouxe que tava das vendas de paraguaiense. Decapitei. E olha quantos resultados já tá tendo. Né? Essa é a pata de tartaruga, muito fofa. Fiz uns filhotinhos aqui, gente. Como eu falei para vocês, temos que fazer muda, temos que fazer muda. Não posso parar, gente. É, aqui eu tenho esse arranjo maravilhoso. Eu tenho orelha de elefante já duas para venda. Olha, gente, a terra de formigueiro é excelente para as vudus, tá? Essas sedas de vudu. Ela gosta muito de umidade e de adubo. É interessante, né?
E aqui eu tenho um monte de paródia. Então vamos lá, mostrar pra vocês. Ah, gente, aqui embaixo eu tenho alguns colares, porque aqui, gente, pega sombra. Os colares são filhotes, né? Alguns se foram, tá vendo? Alguns estão vivos. Então eu cuido aqui para que não pegue muito sol. Gente, uma coisa que eu aprendi com uma colega de canal, a Jana, maravilhosa, Jana. Jana e mais. Gente, que canal maravilhoso e abençoado esse canal da Jana. Também, né? Temos vários aí. É que cada um tem um dom para uma coisa, né? Então, quando a gente, Deus dá o dom, a gente aproveita, né? E descobre aí e se dá muito bem, né? Então, aqui, pessoal, tem muitas de sombra que eu botei para cima. Elas ficam na parte de baixo, mas como a água da chuva é um excelente adubo por causa do nitrogênio, muitas estão aqui. Essa aí é maculata, né? Então, eu até tirei aqui, né, as espadinhas, que são as minis, tá? Elas são feitas pelo homem, pelos cientistas, tá? Elas não passam desse tamanho. É bem interessante. Aqui, gente, é o hospital, né? O hospital delas. Aqui é que veio tudo da rua. Eu decapitei pra produção, tá? Tudo decapitada por causa de estiolamento, pessoal. Na rua ela sofre um pouquinho, né? Aqui, gente, é o estágio que já tá pronto para ir para as vendas. Olha aí que legal, gente. Eu tento colocar tudo em ordem, ó. Cacto banana, né? Esse aqui foi tanto, gente, tanto que é aqueles que eu fiz lá em cima, porque tá pequenininho que eu mostrei para vocês. Então eu falei, tenho que plantar mais. Né? E os pneus, que é o último, fica até o final, pra vocês darem uma olhada na matriz, né? Nos pneus, é bem interessante. Essa maravilhosa mãe de milhões, aqui tem a Milky Way também, maravilhosa. Foi eu que fiz, gente. Olha aí. Então, a minha filha até falou, né? Mãe, mas tá vazio aqui. Eu falei, é, porque tem quatro caixas lá, né, gente? Onde eu trabalho. E assim. Vende bem, Simone? O pessoal pergunta. Olha, tem dias que vendo bem, de 5 a 6 plantas. Tem dias que não vendo nada, mas não podemos desistir, né, gente? Essa maravilhosa aqui, ela é uma matriz. Ela não era nem para estar aqui embaixo, tá? Porque ela tá dando duas cabeças aqui e um filhote aqui. Só que ela tá indo tão bem que o que tá bom a gente não mexe, né? Por enquanto. Então, brevemente ela vai estar indo para o pneu. Olha que beiradas vermelhas lindas. Olha que coisa mais linda, gente. Fofa demais, né? Muitos botões, muitas mudas também não é para venda. Esses arranjos aqui, gente, está maravilhoso. Olha só que coisa linda. Então vamos lá, que eu quero mostrar para vocês. Gente, olha a cabeça de medusa que a Raquel tem lá na casa dela. Aí, Raquel, fica estressada. Muito bonitinha. Não é um cacto, tá? É órbia ou hérnia, né? É mais pra hérnia, gente. Dá uma flor linda. Vamos lá. Aqui é a estufinha de estoque, tá, pessoal? E quero mostrar para vocês a produção de pneus. Olha só. Aqui é a produção de pneus. Daqui eu tiro tudo. Tem uma jardineira também produtiva aqui. Ai, gente, olha a gata. Maravilhosa, abençoada. Minha gatinha do meu filho, ela vem às vezes fazer bobó aqui, sabe? Bobó. Então eu fico sempre de olho. Gente, isso aqui é peludo branco. Ela me dá muitas mudas, ela é pendente, ela dá uma florzinha roxa, não tem nenhuma florzinha aberta. Orelha de xureca, gente, que demora. Jade grande, que demora. E aí, gente, essa aqui é outra híbrida, tá? É uma gibiflora. A Calanchoe, né?
que é a colher de pedreiro. Ela é cheia de carocinhos atrás. Olha só que interessante. Já tá perto de eu decapitar para pegar a cabeça, né? Então a produção é a rotativa, gente. Angel, né? Eu acho que tá demorando, mas a minha amiga Lula do canal Cultivando falou que eu sou muito apressada, gente. Gente, quanto mais você tira, muda folhas, tá? Não é pétala, porque suculenta não tem pétala, tá, gente? É folhas. Quanto mais você tira folha, mais broto dá, tá? Então aqui, muito quebra-pedra, gente, uma dificuldade. Aqui é meu pneu de gibifloras, muito fofos. Fiz decapitação, já tá dando filhote. Olha aí que linda. Essa é a híbrida de pálida que eu tô lá em cima. Uma Gisele que eu decapitei. O caule apodreceu. A Chantilly também apodreceu o caule, mas me deu vários filhotes. Essa é uma caranculata que tá aqui ainda no potinho, tá? Ela tá precisando de rega. Tô torcendo que a água caia, né? Porque tá ruim de chover aqui, hein? Tá demorando, gente. Ó, a Zorro tá dando um filhote. Olha que linda a coloração dessa Zorro. Gibiflora Zorro. Metálica. Gente, o que faz essas plantas ficarem muito coloridas é a tecnologia japonesa do sombrite vermelho, né? Assim que eu decidi ter um horto, ter uma produção de suculentas e cactos, eu pensei o seguinte: ah, é o preto. Ah, é o branco. Ah, por que o vermelho? Eu até pensei, gente, jamais eu vou colocar sombrite vermelho, que coisa estranha, chamativa. Não, gente. Aí fui estudar, né? Tecnologia japonesa libera muito mais antocianina para suas suculentas, liberando mais forte os raios solares e a quentura para que elas fiquem totalmente coloridas. Tá vendo? Tem algumas que é verdinha mesmo, essas são as momocas. Olha aqui, gente. Cabeça de medusa no pneu. Essa aqui é uma órbia, tá? Dizem que é rabo de raposa, mas é uma suculenta. O cacto rabo de raposa é outro, tá? Essa aqui é uma uérnia também que dá. Olha, as florzinhas, muitas flores, olha lá quantas. Essa aqui é lindíssima, todo mundo fica encantado com ela nas ruas. Olha aí, Fed Checoi, calanchoes, são muito produtivas calanchoes, né, pessoal? Aqui tem mais um pneu, uma cabeça de Mauna brasileira, tá? E rosa de jade, peach pride. Tô tampando, olha aqui, ó, gente. Pra não entrar água no caule. É, aqui é um cactário, da onde eu retiro muitas mudas de cacto, né? Eu adoro colorir eles com 11 horas, fantásticas, né? Olha aí. O meu rabo de gato, muito pititico, gente, tá muito pequeno ainda. Então, é isso. Orelhas e orelhas de Mickey, amarela, vermelha e branca. Rabos de macaco, gente, olha aí. Tinha mais. Tem dois na rua lá, onde eu trabalho, né? Aqui, gente. Olha aqui, gente, o que eu encontrei. Se eu não venho aqui, gente. Ah, meu Deus, que será? É cochonilha. Meu Deus, olha aí. Cochonilha, gente. Tá acabando com a minha Angel aqui, mas não vai acabar não. Já já vou jogar o inseticida. Essa é a Mirinai, gente. Tem que ser rápido. O Botox, pra mim, ele age muito rápido, tá? Não é um processo, é rápido, matou na hora. A Kiwi, gente, uma loucura, demora demais. Não gosta que toque nela, tá? E eu vou lá preparar logo, terminar o vídeo pra não ficar muito longo. Aqui tem mais Sedum Brasil, Imaculata Aloe, babosas, né? Aqui eu tenho Cinésio Azul Cristato,
Pitaia, gente. Pitaia. Quem conhece aí a pitaia, gente? Olha aí. Maravilhosa, né? Mandacaru com espinho, tá? Sinésio azul. Olha como tá grande. Então, pessoal, a colher de cobre eu consegui colher um filhote que tá lá, tá? E sex angulares, calanchoe também. Colher de prata dá muito mais rápido do que a de cobre, olha a diferença. Essa daqui é a Pink Butterfly, é uma fofura. Aqui tá cheio de filhote de pálida, né? E essa maravilhosa jardineira com as auroras. Gente, essa é da Aurora, é a coisa mais fofa do mundo. Aqui, pessoal, eu fiz uma experiência de não colocar adubo, tá? Eu não coloquei adubo, eu só coloquei areia de construção, carvão e terra vegetal. Não coloquei adubo porque eu queria ver se realmente elas ficavam mais estressadas, e é verdade. Além de que aqui não tem sombrite, gente. Olha que lindeza. Fala aí pra mim. Essa jardineira, gente, foi achada na rua pelo meu filho e o pai dele, né? E trouxeram pra mim e eu pintei da cor do meu jardim. Por que vermelho? Porque para combinar com sombrite e ficar tudo, né, um tom legal. Aqui é mais um cacto. Gente, esse cacto aqui, fala aí. Olha aqui a cicatriz dele. Ele tem a idade do meu filho, 28 anos. Eu não lembro o ID. Eu sei que essa aqui é a coroa de frade, maravilhosa. Tem vários amendoins. Tá vendo aí? Muito bonita. Eu sou muito apaixonada pelos cactos. Só que às vezes a gente chega aqui e tem umas decepções, como tem ali, né? Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Quem não é inscrito, deixa aí o teu like, se inscreva no canal Cultivando Suculentas e Plantas e que Deus abençoe a todos. Um grande beijo. Tchau, tchau.